Esse vídeo começa com a Elizabeth indo comer no shopping, coisa que eu não gosto muito, geralmente as coisas são caras. Mas aí eu fui num chinês e meu prato passou do peso e eu enchi demais pra pegar no livre e acabei não comendo tudo. Mas tava bem gostoso. Nesse dia, no justo, a gente fez um lanche pra produção. A gente pegou a carne moída das almôndegas e fez como se fosse a massa da pizza, cobriu com molho e queijo e assou. E aí depois o Yuji teve uma ideia melhor ainda, que era botar um sanduíche. Ficou um troço grotesco. Mas tava gostoso. Teve outro dia que eu fui com o Yuji almoçar no Companheiro da Picanha, que eu chamo carinhosamente frango frito, porque tem esses pratos com dois frangos fritos, e aí tu pode botar maionese, arroz, e botar ou batata frita polenta ou aipim frito. Tudo frito. E aí tem até um espeto de coração frito, até com um pauzinho frito. É muito bom. Esse dia aí eu fiz um sanduíche pra mim de frango, pão tostado, maionese e um chucrute que eu fiz faz 5 meses atrás e ele ficou todo esse tempo fermentando. Só agora eu botei na geladeira pra experimentar. Tá muito bom. Chucrute é muito legal de fazer. Essa aqui é a minha rotina de editar vídeos na madrugada enquanto todo o resto do mundo dorme. A não ser no Japão, né? Lá eles estão acordados também. Esse dia aí eu passei editando aqueles vídeos lá pro Google. Aí eu pedi uma pizza no takeaway, dei uma caminhada 2 quadras ali perto de casa, peguei a pizza, voltei feliz e comprei uma fruk-cola no mercadinho aqui da frente de casa, M&M Alcará. Deu saudade de novo do frango frito, aí eu levei a Luna e a Elizabeth pra conhecer. A Luna curtiu bastante frango frito. E nesse dia rolou um programinha de família. A gente foi no Megusta, a Luna dançou bastante o som das músicas. E depois a gente foi contrariar o Zé Cabaleiro e mostrar que o supermercado também é lugar de ser feliz. Olha só. Gostou? A gente tá com um freelo lá no Justo, que é o Jonathan, e ele fez um técnico cozinheiro no Pão dos Pobres. E aí o Yud tá ensinando outras culinárias pra ele lá quando sobra tempo. E aí eles fizeram aligô pra janta dos funcionários, que é um purê de batata com queijo e muita manteiga. E rolou uma mondegazinha por cima também. E esse aí é o Jonathan, popular Jon Snow. A gente fez um efeito psicodélico para filmar os pães que a gente faz os sanduíches no Justo. E de vez em quando a gente vai no Esquimó Sorvete e compra uma caixa gigantesca de picolé, que é muito barato, 75 centavos cada picolé. E tava um calorão, então tava todo mundo na produção comendo picolé. Aí eu tô decorando as focaccias lá do Justo, cada vez tentando inventar uma focaccia diferente. E é divertido, bem legal. E a Elizabeth levou a Luna esses dias lá no Justo, e ela comeu, acho que a primeira pizza de marguerita dela da vida. E ela adorou queijo, adorou manjericão, adorou tudo. Bom, eu me despeço de vocês com essa cena linda de uma panela no fogo muito forte, comida muito quente para alimentar a alma, deixar a barriga quentinha, como diz o Yud, e até semana que vem.